Fala galera, aqui quem fala é o Gabriel. E o negócio é o seguinte, trazendo mais um pós-jogo aqui para o canal, desta vez Cruzeirão Cabuloso e Havaí pelo Campeonato Brasileiro da Série B de 2021. Mas antes de começar esse pós-jogo aqui, se inscreva no canal e deixe o seu like. E também, galera, eu e a minha esposa acabou de criar um, conteúdo, ac acabou de criar um canal aqui no YouTube sobre conteúdos de sabedoria. É o primeiro link aqui na descrição. Se você curte esse tipo de conteúdo, confere lá e aproveita para se inscrever por lá. Galera, mais uma derrota aí do Cruzeiro. Perdeu desta vez fora de casa para o Havaí por 1 a 0 Estacionou ali na 12ª colocação com 39 pontos. Está no momento a 7 pontos ali da zona de rebaixamento. O 17º é o Londrina com 32 pontos. Se havia uma possibilidade ali de acesso, esquece. Já era praticamente impossível. Com a derrota de hoje, galera. É começar a planejar o próximo ano. Projetar o próximo ano para não cometer as mesmas cagadas que fez nesses últimos dois anos. Falar um pouco agora da partida, galera. O Cruzeiro é aquele velho ditado, né? Quem não faz. Toma! E foi isso que aconteceu com o Cruzeiro hoje. O Cruzeiro começou a partida melhor. O primeiro tempo foi todo do Cruzeiro. O Thiago teve uma chance claríssima no primeiro tempo. Duas, na verdade. Uma atrás da outra. E na sequência, a bola sobra para o Bruno José se consagrar. Mas erra. É, o alemão estava ali e salvou. O Cruzeiro não fez o primeiro tempo. O Thiago saiu lesionado. Era o cara que estava criando ali no ataque buscando brigando com os zagueiros, conseguia ganhar todas as bolas ali praticamente no ataque, saiu lesionado e acabou o ataque do Cruzeiro. O Cruzeiro morreu ali no setor ofensivo. Vem pro segundo tempo, Marcelo Moreno, Wellington nem muito mal na partida hoje, o Leque também muito mal na partida hoje. As ausências ali do do Giovani, que estava jogando muito bem, o Adriano também, que era outro cara que vinha dominando ali o setor do meio do Cruzeiro. Ele juntamente com o Giovanni jogaram muito bem contra o Botafogo, muito bem contra o Coritiba. E hoje fizeram muita falta. O Wellington Nen que entrou ali foi muito mal, na minha opinião. O moleque também hoje estava péssimo. E com a substituição do Thiago, o ataque do Cruzeiro acabou, morreu. Marcelo Moreno nem viu a cor da bola, coitado o Cruzeiro. Não conseguiu criar no segundo tempo. A Bahia foi lá, fez seu golzinho, fechou a casinha e, e conquistou os três pontos. Mas agora, galera, mais uma vez na Série B. Sem sombra de dúvidas, mais uma vez na Série B. É se livrar de vez ali dessa parte de baixo do campeonato. Fazer os 45 pontos ali e. Mais um ano. Mais um ano, meu Deus do céu. Próxima partida do Cruzeiro aí será contra o Remo, quinta-feira. É isso aí, galera. É isso aí, mais um ano. Tamo junto, até a próxima.